Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Boa tarde. E também boa tarde a quem nos acompanha em casa. Nós hoje celebramos São Bartolomeu ou São Natanael, os dois nomes, apóstolo que acompanhou Jesus e que foi apresentado por Jesus por Filipe. E vamos então celebrar esta Eucaristia e pensar no nosso encontro com Jesus. O de Natanael, o de São Bartolomeu foi desta forma. Como é que é o encontro de cada um pessoalmente com Jesus Cristo? Celebramos esta Eucaristia da Igreja Nossa Senhora de Fátima na cidade de Kingston, Ontário, Canadá. E somos uma igreja criada pelo amor, pelo testemunho, pela força dos imigrantes católicos de língua portuguesa. E vamos tomar consciência das nossas faltas para melhor celebrar esta Eucaristia. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que reis por mim a Deus nosso Pai. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós louvamos, nós bendizemos, nós adoramos, nós glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Vós tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estáis à direita do Pai, tem piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Senhor, fortalecei em nós a fé, pela qual o apóstolo São Bartolomeu se consagrou de consciência, coração sincero a Cristo, vosso Filho, e concedei por sua intercessão que a vossa Igreja seja o sacramento de salvação para todos os povos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura do Apocalipse de São João. O anjo falou-me, dizendo: vou mostrar-te a noiva, a esposa do Cordeiro. Transportou-me em espírito ao cimo de uma alta montanha e mostrou-me a cidade santa de Jerusalém, que descia do céu da presença de Deus, resplandecente da glória de Deus. O seu esplendor era como de uma pedra preciosíssima, como uma pedra de jaspe cristalino. Tinha uma grande e alta muralha, com 12 portas e junto delas 12 anjos. Tinha também nomes gravados,
os nomes das 12 tribos dos filhos de Israel. 3 portas ao oriente, 3 portas ao norte, 3 portas ao sul e 3 portas ao ocidente. A muralha da cidade tinha na base 12 reforços salientes, e neles 12 nomes, os doze apóstolos do Cordeiro. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São João. Naquele tempo, Filipe encontrou Natanael e disse-lhe: encontramos aquele de quem está escrito na lei de Moisés e nos profetas. É Jesus de Nazaré, filho de José. Disse-lhe Natanael: de Nazaré pode vir alguma coisa boa? Filipe respondeu-lhe: vem ver. Jesus viu Natanael que vinha ao seu encontro e disse: eis um verdadeiro israelita, em quem não há fingimento. Perguntou-lhe Natanael: de onde me conheces? Jesus respondeu-lhe: antes que Filipe te chamasse, eu vi-te quando estavas debaixo da figueira. Disse-lhe Natanael: mestre, tu és o Filho de Deus, tu és o Rei de Israel. Jesus respondeu: porque te disse, eu vi-te debaixo da figueira, acreditas? Verás coisas maiores do que estas. E acrescentou: em verdade vos digo, vereis o céu aberto e os anjos do céu subindo e descendo sobre o Filho do Homem. Palavra da salvação. Nós celebramos, portanto, hoje a festa de São Bartolomeu, São Natanael. É os dois nomes que ele é conhecido. Este episódio enquadra-se no chamamento dos apóstolos, no início da vida pública de Jesus. Jesus começa lentamente a escolher os seus discípulos, que à medida que atendiam o chamamento, largavam tudo e continuavam a caminhada junto com ele. Portanto, é neste contexto de chamamento de Jesus, dos seus discípulos, que se compreende e se deve considerar este episódio do encontro de Jesus com Natanael, com São Bartolomeu.
Assim, alguns discípulos de João Batista, André, chamado por Jesus, chama Pedro. Filipe chama Natanael. Portanto, a grande pergunta, quem chama é Jesus, mas serve-se. André chama Pedro para viver e Filipe chama Natanael para viver. E Natanael ridiculariza a origem humilde de Jesus e manifesta a sua incredulidade, acredita. Por causa da origem humilde de Jesus, não podia ser grande coisa, vindo de Nazaré, filho de um carpinteiro. As considerações puras, simplesmente humanas, os juízos que nós fazemos. Porém, tudo se modifica. No primeiro contacto, Natanael o aclama filho de Deus e rei de Israel. Jesus diz que não, recusa esse título de poder, identificando-se como o filho do homem. O filho do homem, o filho de Deus, como Jesus se apresentava, tem um duplo sentido. O título de realeza, comum aos reis e impérios, e o título específico de Jesus, enquanto presença e pertença divina, amorosa, encarnada. Natanael o usa no primeiro sentido. Jesus insinua que a sua realidade é outra, que ele, o filho do homem, serão abertas as portas do céu aos humanos. Jesus vem realizar o projeto de Deus, que é de levar o humano à plenitude pela comunhão do amor divino. Antes de ser chamado, Natanael conversava com Filipe, que lhe disse haver encontrado aquele a quem esperavam desde Moisés e os profetas, Jesus de Nazaré, o filho de José. E parece que esse diálogo foi debaixo de uma figueira. Ao que Natanael responde a Filipe: por acaso pode sair algo bom de Nazaré? Estavam só os dois, não havia mais ninguém, não havia nenhuma testemunha. E Natanael aceitou o convite de ver Jesus. Nazaré era uma cidade pequena, habitada por pessoas muito simples. Jesus aproxima-se dos dois naquele momento e Filipe diz a Natanael: vem e vê. Portanto, a questão foi de pequenos momentos, e foi aí que Jesus apanhou e conseguiu chamar Natanael. Não havia hipótese. Como é que Jesus sabia da conversa que houve entre Natanael e Filipe? Jesus chegou ao pé de Natanael, disse: aqui está um verdadeiro israelita, para quem não há fingimento. Mas como é que tu sabes, Senhor, que eu estive a pôr em causa, o teu valor, antes que Filipe te visse, eu te vi. E aqui começou uma caminhada de fé de Natanael, Bartolomeu. E a grande pergunta é: como é que nós nos deixamos seduzir por Jesus Cristo? Jesus Cristo continua a chamar, e chama através dos pais, da comunidade, de muitos modos. E nós formamos os nossos juízos. Natanael, hoje na oração da manhã, na pequena reflexão, Natanael foi martirizado hoje no território da Rússia, muito perto da Geórgia. Na altura era uma cidade chamada Albapolis. O interessante é que nós vamos na internet, hoje sabe-se tudo, há uma cidade no Brasil chamada Albapolis. Alba, branco, e polis, cidade.
que eram as palavras de antigamente normalmente dividem-se e têm significados. Aquela cidade onde Bartolomeu foi martirizado hoje mudou de nome, uma referência russa, portanto é cá no sul da Rússia, no território já europeu, perto da Geórgia, etc. Na Capela Sistina, onde há a eleição dos papas, e é uma das capelas mais visitadas no Vaticano, aquela pintura no céu, está lá o martírio de São Bartolomeu, em que foi arrancada a pele. E na Capela Sistina está expressa o martírio de São Bartolomeu, da grande dor que ele passou e de ter começado por uma dúvida. Jesus não poupou nada para si, e sensibilizou sempre o martírio de São Bartolomeu, sensibilizou sempre os cristãos de todos os tempos. E uma das imagens mais grandiosas do martírio de São Bartolomeu está no teto, além de muitas outras referências, no teto da Capela Sistina, que é onde há a eleição dos papas, onde, e quando há a eleição dos papas, é visitável, e muita gente vai visitar a beleza da Capela Sistina. E, portanto, está expresso lá o martírio de São Bartolomeu, com tanto amor e com tanta entrega a Jesus Cristo. Nós vivemos num tempo de negação, às vezes muita gente a ter dúvida, mas o que é que os apóstolos ganharam por lutar tanto para dizer aquilo que viram, testemunhar o Evangelho, além do martírio? Então, não ganharam absolutamente nada. E não paravam, incansáveis. E quando nós, hoje, algumas pessoas põem em causa o testemunho dos apóstolos que passou de boca em boca, e nós hoje somos aqueles que estamos cá e herdamos, que veio de um dos apóstolos, depois passou para os padres da igreja e sucessivamente em todas as gerações, a dúvida do testemunho, que não lucraram nada. Hoje o mundo não dá um passo sem pensar no lucro. Hoje no mundo não se pensa em mais nada senão o lucro. Os apóstolos não lucraram nada, só tiveram o martírio, e mesmo martírios terríveis, de dor, de sofrimento. Este de São Bartolomeu, arrancado à pele, o sofrimento, o martírio, durante horas, certamente dias, de dor. E na Capela Sistina, lá está a imagem, São Bartolomeu com a pele no braço, estendida no braço. E algumas pessoas podem chegar lá e não interpretam aquela imagem. Eu hoje, na oração da manhã, coloquei-a para nós refletirmos. O pintor Miguel Ângelo, que fez aquela linda pintura na Capela Sistina, que é uma das capelas mais belas do mundo, onde vive o Papa, lá tem o martírio de muitos santos, e uma das imagens é o martírio de São Bartolomeu, junto logo com Santo Estevão, e Santo Estevão com a escada para São Bartolomeu subir para o céu. É uma das imagens da Capela Sistina. E assim vamos compreendendo também, quem puder ir a Roma e olhar para aquela beleza, e sobretudo o significado das coisas que estão lá. Alguém pode chegar à Capela Sistina e pensar que é o pijama. Não, o São Bartolomeu não é isso que está aqui simbolizado. O Senhor que nos dê força, e que nos dê, sobretudo, amor para entendermos este radicalismo, esta frontalidade, esta força dos apóstolos, que não paravam,
Bartolomeu foi para cima, para a Rússia. Tomé foi para a Índia. Paulo queria chegar à Ibéria, que não havia Portugal e Espanha, mas queria chegar. Santiago, Pedro, Vilavei, todos os apóstolos espalharam-se sem nada, sem condições nenhumas, só por não poderem calar. Não poderem, como diz São Paulo, nós não podemos calar aquilo que ouvimos e vimos. Não podemos. Portanto, e é esta verdade que nós hoje, na festa de São Bartolomeu, olhamos, e eu convido a que quem tiver, hoje toda a gente tem internet, e há tantas imagens sobre a Capela Sistina, ver esta imagem, tanta sensibilidade e tanta profundeza do martírio de São Bartolomeu, com tanta dor e tanto sofrimento. Ele começou pela dúvida e depois foi crescendo com Jesus Cristo, aderindo a Jesus Cristo, até não poupar nada para si. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Irmãs e irmãos, na festa do apóstolo São Bartolomeu, que se consagrou de coração sincero a Cristo, apresentemos as nossas súplicas a Deus Pai, pela Igreja e pelo mundo, dizendo cheios de confiança: nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Pela Igreja, Esposa Santa do Cordeiro, para que, por intercessão de São Bartolomeu, dê testemunho da ressurreição de Cristo, oremos. Pelos bispos, presbíteros e diáconos, para que, sobre o alicerce dos apóstolos, edifiquem os cristãos como templo santo, oremos. Por aqueles que governam as nações, para que trabalhem sem desfalecerem, pela justiça, pela paz e pela concórdia, oremos. Por todos os catecúmenos e fiéis, para que sejam verdadeiros e honestos e que confessem que Jesus é o Filho de Deus, oremos. Pelos filhos de Israel, o povo eleito, para que em Jesus de Nazaré reconheçam o Messias prometido, oremos. Pelos membros da nossa comunidade paroquial, para que Deus faça de nós a sua morada e todos o louvemos agora e sempre, oremos. Rezemos pelo Afeganistão, pelas consequências e por tudo o que significa e por tudo aquilo que nós não sabemos e aí que está escondido por detrás, e para que o Senhor nos dê força, porque é uma fase da humanidade complicada. Também por Cuba, uma das coisas que eu repito sempre, não se está a saber, não se está a falar do sofrimento daquele povo, e nós precisamos falar como igreja, e até muitos sacerdotes que estão a sofrer, seminaristas, povo de Deus. Uma pessoa que não tem comida, que não tem medicamentos, é terrível. E, portanto, e nós temos que rezar por aquele povo. Da Haiti, e tantas dificuldades que há pelo mundo, e, sobretudo, pelo ambiente de mentira que se vive, que se vive um pouco em todas as áreas, e também na área do poder e da decisão. E nós temos que rezar para que o Senhor converta os corações, porque a mentira é a fonte de todos os males, é o princípio, é o terreno, é a erva daninha para todos os males crescerem. Rezemos ao Senhor então no dia de São Bartolomeu pelo nosso mundo.
Deus eterno e omnipotente, escutai o vosso povo que vos invoca e, por intercessão de São Bartolomeu, o apóstolo que passou da dúvida à fé, dai-nos a alegria da fé e da esperança por Cristo nosso Senhor. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão e pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da terra, do trabalho do homem e da videira que hoje vos apresentamos e que para nós vão tornar pão da vida e vinho da salvação. Orai, irmãos, para que o meu vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Oremos, recebei, Senhor, este sacrifício de louvor ao celebrarmos a festa do apóstolo São Bartolomeu e concedei-nos por sua intercessão o auxílio da vossa graça. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre em toda a parte. Pastor Eterno, não abandonais o vosso rebanho, mas sempre o guardais e protegeis por meio dos santos apóstolos, para que seja conduzido através dos tempos pelos mesmos chefes que puseste à sua frente, como representantes do vosso Filho Jesus Cristo. Por isso, com os anjos e arcanjos e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, dizendo numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão em suas santas e duráveis mãos e, dando graças, partiu. E deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças, porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra, tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Arcebispo Mike Mahal e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, Nicolino de Melo, Teodorico e Áurea Matos, Luciano Pinto,
Todos aqueles que da vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor. Dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Confiantes, vamos dizer a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, livrai-nos de todo o mal, Senhor, dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
Oremos. Humildemente vos suplicamos, Senhor, que o penhor da salvação eterna que recebemos neste sacramento, ao celebrar a festa do apóstolo São Bartolomeu, nos fortaleça e nos conduza à glória futura. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amanhã a Eucaristia será em inglês, será o Padre Leo Berne, e esperemos que seja um princípio longo e interessante. Será chamar mesmo pessoas de língua inglesa. Portanto, não sabemos. Mas eu há alguns portugueses que às vezes começam assim as coisas e começam com grande confusão. Eu pensei só em duas coisas. A primeira, está muita gente a chegar a Kingston, a comprar casas em Kingston, que são católicos e que não têm paróquia. Portanto, e nós, portanto, o Padre Leo Berne entende isso. Não fiquem perturbados, os portugueses que foram para as outras comunidades terão as suas. Não. É criar ambiente, até porque há muita gente que está a chegar aqui em Kingston e não tem. E nós temos um parque muito grande, temos ar-condicionado, temos todas as condições aqui e devagarinho, apresentar a nossa comunidade. E outra razão é o centralismo. A nossa igreja está-se a tornar central, apesar de nós não termos bem essa noção, e cada vez será mais central. São as duas razões principais. Agora que os portugueses voltarem, deixem-se estar sossegadinhos. E que pratiquem, vão à igreja e que sejam bons, tudo bem. E não é isso. É outras razões, porque isto não tem a ver connosco. Tem a ver com Jesus Cristo. A outra razão, ainda para a semana, virá o seu Padre Zé, eu espero, também quem está em casa, que tira um dia e virá o seu padre também ali, o Berne, em inglês, a semana da festa do seu Santo Cristo dos Milagres, não pode ser feita como nós gostaríamos de fazer, mas estarão disponíveis para confessar. Também, eu tirei as velas do pé das imagens por duas razões. A primeira, nós temos uma vela. Por exemplo, eu tenho as câmaras ligadas e de noite entra muita gente, não tem uma fé muito firme, e há uma vela que é fundamental e representa todos, que é a vela do Santíssimo Sacramento, e começa devagarinho, põe velas, e qual é a principal? É a do Santíssimo Sacramento. Aquelas são importantes, mas são da devoção particular de cada um, e portanto e por isso eu não posso, como padre, chamar a atenção, a vela do Santíssimo Sacramento para todos os povos católicos do mundo. Quando olham, não entram numa igreja, sabem que o Santíssimo está ali. Se nós temos a capela cheia de velas vermelhas, cheias disto, qual é que é a vela principal? Portanto, temos que escolher, não é para tirar as velas, é escolher lugares para realçarmos uma, que é a vela do Santíssimo Sacramento. E esta razão eu penso que toda a gente compreende. Eu tenho que valorizar a vela do Santíssimo Sacramento. Chamar a atenção para a vela do Santíssimo Sacramento. Não quer dizer que as outras sejam todas muito importantes. Mas há lugares. Nós na Capela do Santo Cristo vamos ter uma sempre vermelha lá à frente, para indicar que tem o sacrário. E à porta vai ter duas. Podes colaborar lá à porta para dizer que o Santíssimo, que o Senhor está ali. Pois as outras velas são importantes, mas são particulares, são da devoção, cada um é que sabe o sentido. Portanto, não é afrontas nisto, nem é nada daquilo. É valorizar a vela do Santíssimo Sacramento. E no dia 2 de São Bartolomeu faz sentido nós dizermos isto. Pois há outra razão menos importante, que é o calor junto à pintura. Aquilo é mesmo calor e está ali junto à pintura. Eu não sei que influências tem, mas essa razão é inferior. Essa razão
nós podemos pôr as velas dentro de um dos copos e isolar mais, isso não é uma razão menos importante, mas a mais importante é valorizar a vela do Santíssimo Sacramento. Portanto, temos um pouco por todo o lado, mas são esses pequenos sentidos, estas coisas. Desejo a todos, então, boa noite. Vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe.